boa noite, seja bem-vindo a mais esse vídeo para o canal Fabiana e Família. Hoje eu estou aqui para vocês, vou mostrar para vocês uma das tradições do nosso sertão nordestino. Aqui no Nordeste se comemora 3 fogueiras. A primeira é a de Santo Antônio. Os mais velhos dizem que toda casa que tem um Antônio, que o dono da casa se chama Antônio, tem que fazer a fogueira de Santo Antônio, que comemora-se o dia de Santo Antônio no dia 13 de junho. E hoje, 13 de junho, o nome do meu esposo é Antônio. Aqui está, ó, a fogueira de Santo Antônio, né? Todo ano a gente faz e hoje não seria diferente, não poderia deixar de fazer. Hoje é comemorado o dia de Santo Antônio, 13 de junho. E aqui está a fogueira de Santo Antônio. Quero pedir a vocês que ainda não se inscreveram no meu canal, que se inscreva, que deixe o joinha, compartilhe meus vídeos para que outras pessoas possam conhecer o meu trabalho. E é isso aí, pessoal. Aqui é sítio Poço do Bezerro, Verdejante, Pernambuco. E eu sou Fabiana, do canal Fabiana e Família. Estou aqui mostrando para vocês, olha só que escuridão está hoje. Olha o céu, ó, todo escuro. Aqui está a fogueira. Lá na frente, aquelas luzes é a cidade de Verdejante. Ali estão as ovelhas, Enzo está aqui. Dá um tchauzinho, Enzo. Admirando a fogueira. Né, Enzo? É bonita essa fogueira? É? E é isso aí, pessoal. Esse foi o meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de um pouquinho da história do nosso sertão nordestino. Que hoje é feita a primeira fogueira das 3 fogueiras que acontecem no nosso sertão. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.